entregador de lanches é assaltado no centro de Piuí. Guapé é atingida por forte chuva nesta terça-feira. Polícia Militar de Itaú de Minas registra assalto durante venda de automóvel. Casos de Covid avançam 70% em 2 semanas em Piuí. Fiocruz prevê produção de 1 milhão de vacinas por dia contra a Covid-19. Semana da Mulher, Jornal da Onda, segunda edição, apresenta segundo episódio da série de reportagens, As Mulheres no Enfrentamento à Pandemia. Santa Casa de Passos é considerado o melhor hospital do interior do Brasil. Câmara aprova medida provisória que aumenta limite de crédito consignado. Terça-feira, 9 de março. Está começando a segunda edição do Jornal da Onda. Comigo, Paulo Rezende. E comigo, Laura Stalácio. São 4:58. Um entregador de lanches de 25 anos foi assaltado ontem no centro de Piuí enquanto trabalhava. Roubaram R$ 400, 9 lanches e 2 refrigerantes. Através de fotografias, a vítima reconheceu um homem de 26 anos e um menor infrator de 16 anos. A Polícia Militar rastreou os suspeitos e os encontrou em uma residência do bairro Olinda, onde parte dos produtos e do dinheiro foram achados. Foram recuperados R$ 196, 8 latas de cerveja compradas com dinheiro roubado, 1 faca, 1 facão e 2 moletões utilizados no assalto. O menor de idade foi apreendido e o homem de 26 anos foi preso. 4:59. Forte chuva acompanhada de vento causou estragos na cidade e susto na população de Guapé. De acordo com o jornal Folha Regional, houve queda de árvores sobre veículos, destelhamento de casas e comércio. O temporal durou cerca de 10 minutos. A cidade teve o fornecimento de energia interrompido devido ao rompimento de fios de alta tensão. A boa notícia é de que ninguém se feriu. A prefeitura da cidade já iniciou uma força-tarefa para a limpeza da cidade. 4:59, no início da tarde desta segunda-feira, a Polícia Militar de Itaú de Minas registrou um assalto durante um test drive. O crime aconteceu após um anúncio de venda de um veículo nas redes sociais. O criminoso fingiu se interessar pela compra do carro e marcou um encontro com o vendedor na entrada da cidade. O assaltante pediu para dirigir o veículo e anunciou o assalto na MG-050, momento em que o comparsa em outro carro chegou. Ambos fugiram sentido a Passos. A PM encontrou o suspeito seguindo pista de que um dos homens morava no bairro Bela Vista. A vítima reconheceu a chave do seu veículo. 3 pessoas foram presas e 2 veículos apreendidos. 5:00. De acordo com dados dos boletins diários divulgados pela Secretaria de Saúde de Piuí, a cidade apresentou alta de 70% dos casos de coronavírus nas 2 últimas semanas, entre 14 e 20 de fevereiro. A cidade registrou 40 casos. Já na primeira semana de março, o município atingiu a marca de 68 casos. É o maior patamar em 4 semanas. Nesta terça-feira, Piuí, que regrediu para a onda vermelha, acompanhando a macro-região, retoma as barreiras sanitárias. Ontem, a Secretaria de Saúde confirmou mais uma morte em nossa cidade. Agora já perdemos para o Covid-19 40 irmãos piuienses. É muito triste, Laura. E hoje, no Jornal da Onda, primeira edição, a secretária de Saúde de Piuí, a Rosângela Guerra, comentou sobre o agravamento da Covid na região e no estado de Minas. Vamos ouvi-la. Aumentou muito esse final de semana. Inclusive, nós ontem mandamos 2 para Passos, né? Sendo 1 de Capitólio e 1 de Piuí. Hoje está indo 1 agora, de novo, de Piuí. Então, assim, a gente tem que pensar que a gente está com uma variante nova em todos os locais, né? Você vê que agora Uberlândia hoje já entrou para a onda roxa. E a gente tem essa preocupação. Pessoal, cuidado, muito cuidado. Nós estamos em guerra, mas é guerra mesmo. A cidade vizinha nossa não está dando conta da demanda. Tantos, né, pacientes positivados, precisando de leitos de UTI. Acho que a gente tem que pensar muito em aglomerar, sabe? Não ir, não fazer esses programas
que tenha festa, que tenha aglomeração, uma ranchada, aniversários, evita isso nesse momento. Às vezes você fala, mas é só minha família. Gente, a minha família, hoje a gente está vivendo do lado de pessoas que a gente nem imagina que estão contaminadas. Pensa nisso, acho que assim, as pessoas estão brincando, acho que as pessoas não estão levando a sério e depois quando começa, não tem jeito de parar, não tem volta. Vocês viram muito bem como que a gente passou, como que foi 30 dias atrás, né? Então acho que tem que repensar sobre isso. 5:02, a Fundação Oswaldo Cruz espera produzir 1 milhão de doses da vacina contra a Covid-19 por dia até o fim de março. A estimativa foi divulgada ontem, durante a visita técnica do ministro da Saúde, Eduardo Pazuello, quando foi anunciado o início da produção em larga escala. Atualmente, a capacidade de produção na primeira linha é de 300 mil doses. Ficou acordado que 4 milhões de doses serão entregues já neste mês ao Plano de Imunização Nacional. Nesta segunda-feira, também foram enviados à Anvisa os documentos restantes para obtenção do registro definitivo da vacina Oxford-AstraZeneca, que será produzida na Fundação. A expectativa é de que o registro possa ser concedido ainda nesta semana. Caso se confirme essa previsão, né, Laro, será uma excelente notícia, porque nós só vamos nos livrar dessa pandemia e retomar nossa economia, nossa saúde, com a vacinação em massa da nossa população. Isso mesmo, Paulo. Laura, na nossa série de reportagens especiais em homenagem às mulheres, conversamos com algumas mulheres piuienses que tomam decisões importantes no enfrentamento da pandemia em nosso município. Mulheres que ocupam posições decisivas no combate a este mal que assola a todos nós. Cada uma com a sua personalidade, cada uma com seu jeito, cada uma em um cargo diferente, mas todas com muita competência, firmeza nas decisões e sensibilidade para compreender o momento especial em que vivemos. E hoje trazemos o bate-papo que você, né, Laura, fez com a diretora executiva da Santa Casa de Piuí, Amanda Costa. Ela que é advogada com formação em gestão estratégica em saúde pela Universidade Federal de Minas Gerais. Ela revelou os desafios que enfrenta ocupando um cargo de tanta responsabilidade. Vamos ouvi-la. Quando a pandemia começou, todos nós ficamos muito assustados, né? Ficamos com muito medo, mas as nossas primeiras ações foi cuidar para que o hospital tivesse uma estrutura para atendimento, né? A gente preparou, todos os dias eu vim trabalhar, sempre chego cedo, saio no horário que o pessoal está saindo também, para que essa presença nossa dê força e fortaleça a nossa equipe. A gente tem que trabalhar todos os dias motivando a nossa equipe, mantendo essa equipe firme, médicos, enfermeiros, né? E dando para a população a tranquilidade, que se eles precisarem do atendimento, a nossa Santa Casa vai estar aqui pronta, de portas abertas, com toda a medicação, com toda a equipe. Amanda, como que tem sido conciliar essa questão do seu trabalho, principalmente nessa situação da pandemia, que tem sido mais pesada, com os seus afazeres de casa, que a gente sabe que mulheres nesse momento têm dupla jornada e acabam tendo uma responsabilidade muito maior? É realmente muito desafiador, né? A minha família sentiu muito medo, né? Muita insegurança com toda essa questão dessa pandemia. A gente deve buscar esse equilíbrio. A posição que a gente ocupa, a responsabilidade que a gente tem com o nosso hospital, acaba nos trazendo um peso muito grande. Mas chegar em casa, cuidar da família, cozinhar, eu gosto muito de cozinhar, sabe? Tem sido para mim uma terapia, né? Mas eu fui também afetada pelo próprio medo dessa doença. Eu tive até que ficar afastada do trabalho por alguns dias. A gente sente muito toda essa questão, a saúde mental da gente fica mesmo abalada. E eu consegui, acho que, passar tranquilidade para minha família também, eles entendem, né, é isso. Mas é uma sensação, assim, de todos os dias a gente ter que se fortalecer, tirar muita força do dedão do pé, aquela força que já está no finzinho, e recomeçar e todos os dias vencer esses desafios que a gente tem aqui no hospital. Certo, Amanda, você tem alguma mensagem para todas as mulheres que estão lutando nessa questão da saúde na linha de frente e para as mulheres que também estão em casa tentando lidar com a família nessa situação tão complicada? A gente precisa ter fé e confiança. Isso que tem me dado forças para todos os dias conseguir fazer o meu trabalho aqui no hospital e a gente manter o atendimento, né, para as pessoas.
a fé e a confiança. Não adianta a gente ficar ansioso, não adianta a gente ter medo. Seja a religião que você tiver, qualquer seja a religião, eu acho que esse é o momento da gente se apegar a essa força divina, né, que nos movimenta, que nos move, e a gente viver todos os dias pensando no próximo, né? Aproveitar essa pandemia para a gente refletir sobre o nosso papel, sobre a nossa missão aqui, sobre a nossa função na vida das pessoas. E eu penso que é uma grande oportunidade para a gente aprender. Aprender a ser um ser humano melhor, ter mais empatia com o outro, porque a gente está precisando. De acordo com o Conselho Nacional de Secretarias Municipais de Saúde, o CONASSENS, as mulheres são a principal força de trabalho na saúde, representando mais de 65% dos 6 milhões de profissionais trabalhando tanto no setor público quanto no privado. Dados do censo do IBGE. Em algumas carreiras, como fonoaudiologia, nutrição e serviço social, elas alcançam quase a totalidade, ultrapassando 90%. Em outras, como enfermagem e psicologia, esse total ultrapassa os 80%. Participe do jornalismo da Odoeste FM, mandando sua sugestão, flagrante, foto ou vídeo para o departamento de jornalismo pelo WhatsApp 37 98 16 10 03. 5:08, vamos agora para um giro de notícias. Resultados preliminares de um estudo feito no Brasil sugerem que a Coronavac, vacina desenvolvida pela farmacêutica chinesa Sinovac e produzida no Brasil pelo Instituto Butantan, é eficaz contra a variante P1 do coronavírus, originada em Manaus no fim de 2020 e já presente em ao menos 17 estados. 5:09, segundo dados divulgados nesta terça-feira pelo IBGE, o volume de serviços prestados no Brasil cresceu 0,6% em janeiro, na comparação com dezembro do ano passado, completando uma sequência assim de 8 meses sem registrar queda. Todavia, o setor ainda não conseguiu recuperar todas as perdas diante da pandemia do coronavírus. O setor de serviços corresponde por quase 2/3 da nossa economia. O cantor Edson, de 46 anos, que faz dupla com Hudson, foi transferido na tarde desta segunda-feira, dia 8, para a UTI do Hospital Maternidade São Luís, Itaim, em São Paulo, por complicações da Covid-19. Segundo nota divulgada pela assessoria da dupla, Edson está estável e respira sem ajuda de aparelhos. 5:09, Parque Nacional da Serra da Canastra será um dos beneficiados de licitação aberta pelo ICMBio, no valor de R$70 milhões, que pretende comprar 50 tratores e 50 caminhões para auxiliar no combate aos incêndios. A capacidade dos caminhões será de 7 mil litros. 5:10, a concessionária AB Nascentes de Gerais administra a MG-050, que liga os 21 municípios entre Juatuba e São Sebastião do Paraíso, anunciou que gerou 1.213 empregos diretos e indiretos do ano de 2020. E nos últimos 2 anos, a concessão disse que gerou cerca de 2.500 empregos diretos e indiretos, com os trabalhos de manutenção, conservação e recuperação do pavimento, além de construção de edificações e bases operacionais. A MG-050 é a principal via para 8% da população do nosso estado. O sistema, administrado pela AB Nascentes das Gerais, abrange ainda a BR-265 e a BR-491. 5:11, segundo o ranking dos melhores hospitais brasileiros, publicado pela revista norte-americana Newsweek, em parceria com a empresa de pesquisa global Estatista, a Santa Casa de Passos é o melhor hospital do interior do Brasil. O hospital ocupa a 11ª posição nacional e a 2ª colocação de Minas Gerais, perdendo apenas para o Mater Dei de Belo Horizonte. O ranking é liderado pelo Hospital Albert Einstein de São Paulo. Essa é uma notícia que nos enche de orgulho e esperança, né? Realmente o trabalho realizado pelos profissionais lá da Santa Casa de Passos, ele é espetacular e ajuda toda a nossa região. Nossos parabéns aí a toda a equipe por esse grande reconhecimento. Meus parabéns. 5:11, o Tesouro Nacional
pegou em fevereiro mais de 1,3 bilhão de reais em dívidas atrasadas de estados. Desse total, a maior parte é relativa a atrasos de pagamentos de Minas Gerais, 907 milhões de reais. Os dados estão no relatório de garantias honradas pela União em operações de crédito, divulgados ontem pela Secretaria do Tesouro Nacional. As garantias são executadas pelo governo federal quando o estado ou município fica inadimplente em alguma operação de crédito. Nesse caso, o Tesouro cobre o calote, mas retém repasses da União para o ente devedor até quitar a diferença, cobrando multa e juros. As garantias honradas pelo Tesouro são descontadas dos repasses da União aos entes federados, como receitas dos fundos de participação e do ICMS. 5:12, a Câmara dos Deputados aprovou ontem a medida provisória que aumenta de 35% para 40% o limite para aposentados e pensionistas do INSS contratarem crédito consignado com base no valor do benefício. Servidores públicos federais e estaduais e trabalhadores com carteira assinada, regime CLT, também poderão usufruir do novo limite. O texto segue agora para o Senado. Pelo texto aprovado, o novo limite, que tinha terminado em dezembro de 2020, passará a valer até 31 de dezembro de 2021. Após esse prazo, as dívidas de consignado voltarão aos patamares anteriores, mantidas aquelas contratadas com o aumento temporário de margem e vedadas novas contratações, até que o total do desconto volte ao máximo de 35%. 5:14, o ministro Gilmar Mendes do Supremo Tribunal Federal incluiu na pauta da segunda turma do tribunal para esta tarde de terça-feira, dia 9, a análise do recurso sobre a suspeição do ex-juiz Sérgio Moro em julgamentos da Lava Jato. O julgamento está acontecendo neste momento. A decisão de Gilmar Mendes vem um dia após o também ministro do STF, Edson Fachin, anular as condenações do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva impostas na Operação Lava Jato em Curitiba. Moro é o juiz responsável pelas condenações. A ação começou a ser votada em dezembro de 2018, quando os ministros Carmen Lúcia e o relator Edson Fachin votaram contra a suspeição. Na ocasião, Mendes pediu vista, ou seja, mais tempo para analisar o caso. Agora, ele devolve a ação para a conclusão da análise. Chegamos ao final da segunda edição do Jornal da Onda. Agradecemos a sua audiência. Uma boa tarde para você, Paulo, para todos os nossos ouvintes. Obrigado, Laura. Boa tarde para você também. Agradecemos a todos os nossos ouvintes. E para mais informações, nos siga na nossa página oficial do Facebook. E amanhã, às 8:30, no Jornal da Onda da primeira edição, com eles, Edgar Rodrigues e Roseli Amorim.